Professor Lupin tá tendo uma noite muito difícil. Sirius! Vamos lá! Fique tranquila, o meu pai já vai chegar e vai conjurar o patrono. A qualquer instante, bem ali, você vai ver. Harry, me escuta. Não vem ninguém. Ele vem sim, ele vem sim. Não se preocupe, ele vem. Vocês dois.